era só que faltava. Reflexo! The fuck is this? Primeira espécie, mano, eu não consigo nem lembrar. Eu acho que foi algum. Ah, lembrei, foi Medal of Honor de Play 1. Ah, não, não. Precisamos obter os setores. O inimigo controla a maioria. Tá tudo certo. Que freak lindo, velho. Vai tomar no. Acho que eu tô com hit, vagabundo. Caralho, velho! Nossa, que tiro cagado, velho! Isso, sobe aí, por favor. Caralho! Beautiful! Que lindão. Meu Deus do céu. Não, velho. Vá. É o seguinte. Vou fazer um de pra começar, tá ligado? Pra dar umas dicas. Dois na cabeça, né? Primeiro ele tancou e depois foi de mim pro ajuste perfeito pra horizontal. Aimbot! Aimbot! Capturaram o Bravo 2.
Meu tio tá tudo lá no E2, lá. Mas eu vou tentar achar alguma fake que seja regata daí. Olha, do Marcelo Horse. Pai nosso, uma aplicação. Ah, essa eu não tinha ouvido ainda, velho. C1 tá com bastante cara, hein? Entendeu, velho? Sim, mano. É, toda partida, em vez de ser casual, é tipo, mano. Para de jogar quase só isso, mano. Porque às vezes você tá tentando respirar um pouquinho, não dá nada, não, mano. Entendi. Mas como que eu, tipo, caramba, você não tem um caso de Argentina, Battle Royale não me desce, mano.